Doutora Cláudia, o que que motivou, como é que foi essa situação da prisão do João hoje pela manhã? É, todo o conjunto probatório que foi angariado, os depoimentos das testemunhas, a materialidade também que foi confirmada, tudo isso fundamentou para que nós efetivássemos o pedido de prisão preventiva desse agressor. E, felizmente, uma ação rápida, a justiça nos atendeu de forma pronta e hoje de manhã conseguimos lograr isso, dar cumprimento a esse mandado de prisão expedido. O João foi preso em casa, doutora? Sim, ele foi preso em casa e agora está sendo encaminhado à cadeia pública e permanecerá à disposição da justiça. Uhum. E ele vai responder por que crimes, doutora? Por tentativa de feminicídio.